Aí, pessoal, para quem tá com a água bem fraquinha nas torneiras, chuveiro, hoje eu vou montar esse kit aqui, ó, que vai aumentar a pressão das suas torneiras e do seu chuveiro. Muito fácil. Ou você vai no depósito aí na loja de materiais de condução, compra todos esses acessórios aqui, essas conexões, monta esse kit. A gente vai montar ele e vamos testar ele sem o kit, a água passando sem o kit e o kit jogando água lá. Depois que a gente montar, testar certinho, a gente vai falar para vocês como que funciona. Ó, aqui é o seguinte, ó. A boia, normalmente ela vai estar aqui, já na caixa, né? Só a boia aqui, ó, vai ser o que você tem lá. Beleza? Só que daí, pra mim, antes de eu montar o vídeo aqui, de eu montar os acessórios, esse sistema aqui dentro da caixa d'água, por que que nós vamos montar dentro da caixa d'água? Pra ser mais fácil para fazer a troca, fazer a manutenção, porque vai dar manutenção aí, dá 2, 3 anos, você vai ter que trocar a mola da válvula, vai ter uma manutençãozinha. Então fica bem mais fácil de você fazer a manutenção, por isso que está aqui dentro, beleza? Outra coisa, para você usar esse sistema aqui, você tem que ter a água da rua, a água que vem da rua tem que ter pressão, bastante pressão, porque é a pressão da rua que vai dar pressão nas suas torneiras do seu chuveiro, beleza? E outra, um ladrão. Que é o ladrão, antes a caixa subir, ela vai vazar, você tem que ter o ladrão. E outra, se você tiver aí o suspiro, respiro, tem gente que fala de diferente, né? É para tirar o ar do encanamento. Geralmente está aqui fora, ou senão ele vem com ele e liga e joga aqui dentro. Se tiver aqui, você vai ter que isolar, tá? O respiro, suspiro, não sei, tem gente que fala diferente aí, mas é que vai para tirar o ar. Então você vai ter que isolar ele, porque vai estar entrando água da rua no seu encanamento. Então vai sair, vai transbordar aqui, ou aqui, ou aqui. Se for aqui dentro, você vai pegar um plugue, ó, e vai isolar ele aqui. O ladrão. O ladrão não, o respiro, o suspiro. Uns falam suspiro, outros falam respiro, outros falam extravasor, depende da região. Então você vai isolar. Se tiver saindo a ponta aqui do cano, você vai tampar, vai colar, porque é água da rua, beleza? Ó. Aqui é o seguinte, nós vamos usar essa parte de cima. A gente vai conectar ele com luva de união. Para quê? Para ficar garantido. Aqui eu estou usando uma válvula de redução de ar, tá? Então essa válvula que a água ela entra, quando ela sai na boia lá, ela vai estar tirando, eliminando o ar. Então a gente já vai estar usando ela aqui, ó. Aqui um adaptador de 3 quartos, um pedacinho de cano aí de uns 7 centímetros, um T. A luva de união, né, ó, que ela vai estar ligada aqui, e uma luva para você estar colocando a boia. Então, aqui, ó, eu vou colocar o redutor de ar já, ó. Ó, bastante veda rosca. Você pode colocar umas 18 voltas de veda rosca, tá? Nas conexões, que os veda rosca hoje são mais finos. Então, coloca aí umas 18 voltas para não dar vazamento. Então, aqui, ó, eu tenho uma luva de união. Uma luva de união, você cola ela aqui, ó. Porque na hora que você precisar desmontar o sistema, você vai conseguir desmontar ele fácil, tá? Ó. Aqui a gente tem outra luva de união, tá vendo? Um pedaço de cano. Esse cano aqui ele vai variar dependendo da altura da sua caixa. Isso é ou dependendo onde tá a saída. Aqui eu tenho uma válvula de 50, ó, uma válvula de retenção. Que a válvula de retenção faz, pessoal? A água ela vai passar aqui, ó. Só que se a água que estiver entrando aqui tiver mais força, ela vai travar. E a que tem menos força vai ficar, não vai passar, vai passar a que tem mais força. Por isso que a água da rua, ela vem, entra, trava essa válvula e entra a água da rua aqui. Então aqui a gente tem um adaptador de 50, um T de 50 para 3 quartos e a válvula de 50. Então primeiramente a gente fala, e aqui a luva de união, ó, tá? A luva de união ela faz isso aqui, ó. Tá vendo? Aí você, ó. A luva de anel encaixa, como tem aquela borracha, ela vai vedar. Então primeiro você vai montar essa parte aqui, ó. Na saída lá de 50, ó, vem a rosca. Então você vai passar aqui, ó. Eu passo 20 voltas de veda rosca. Porque os veda rosca hoje, eles são mais finos. Ó. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. 15, 16, 17, 18, 19, 20, tá? 20 voltas de veda rosca.
Então você vê, aqui já tá colado, colado, colado. Aqui você vai precisar de um pedacinho de cano mais ou menos uns 7 centímetros, dois pedacinhos de 50, para você ligar essa conexão com essa e essa com a válvula. E aqui um pedacinho, ó, mais ou menos uns 4 centímetros de 3 quartos. Aqui você vai ter que instalar esse kit com a válvula, com a caixa vazia. Infelizmente, você vai ter que esvaziar a caixa. Você vai seguir o processo e vai ver por quê. Ó, agora você vai conectar ali, ó, na saída, né, de 50. Vai ter que apertar bem apertado até onde você aguentar com a mão. Aí você vai pegar a chave, colocar aqui, ó, na conexão aqui, ó. Vamos deixar ela para cima aqui, ó. Beleza? Agora a gente vai colocar esse aqui, ó. Esse aqui também é a mesma coisa. Eu já coloquei vida rosca aqui. Essa aqui é o redutor de ar, tá? Se você não quiser não colocar o redutor de ar, o que que você vai fazer? Você vai colocar um pedaço de cana a mais aqui, aumentar o. Vamos colocar 20 volts também, ó. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Aí vem aqui, ó. Liga ele na entrada da água, né, ó. Entrada da água aqui. Onde você vai colocar a boia. Vai estar colocando essa peça aqui, ó. Aqui não vai precisar de chave, não. Aqui só na mão você já vai apertar, ó. Agora aqui, ó, você vai colocar o pedaço de cano. Esse cano aqui, ele vai variar, porque vai depender da altura da sua caixa aqui. Daí você vai colar o tamanho que for preciso. Aí você vai colocar o luva de união lá, ó. Tá? Por quê? Porque futuramente você vai ter que tirar essa válvula aí para fazer manutenção. Apertou, ó. Bem apertadinho. Agora vem aqui, ó. Aí, ó, tá vendo? Aí eu preciso dar uma trabalhadinha naquela lá, sempre para direita, não para esquerda. Porque se você puxar para esquerda, você vai afrouxar o V da rosca. Sempre quando você for mexer aqui, sempre para direita. Aí vamos apertar aqui também. Ó. É a nossa de união. Aqui só com a mão mesmo, você vai apertar, tá, ó. Apertar com chave, não. Ó. Agora, na verdade, eu teria que colocar a boia. Só como eu vou testar o kit, o que eu vou fazer? Eu vou colocar um cap, um plug. Vou isolar aqui, tá? Porque eu preciso testar. Porque muitas pessoas falam para mim nos comentários aí que tá com vazamento na caixa d'água. A caixa d'água tá transbordando. De repente ele montou a caixa com água dentro, o sistema, e tinha água dentro e ficou vazando aqui ou algum lugar assim. E a água ela sobe, transborda e vaza no ladrão. Então, primeiramente, por isso que você tem que estar com a caixa vazia para testar. Agora a gente vai fazer o seguinte: a gente vai ligar a água lá e já volto para testar a água aqui com vocês. Aí, pessoal, água ligada. Só que aqui tá fechado o registro, ó. É bom você ter um registro para você controlar a pressão da água. Se entrar muita pressão lá, daí você vem aqui e controla. Então agora a gente vai ligar a água e deixar a água entrar no sistema para testar o sistema, ó. Ó. Preencher o sistema. Deixa ele ligado. Aí você vai conferir, ver se não tem vazamento, tá, ó. Não pode ter vazamento nenhum. Tá vendo? Ó. Você vai conferir. Aqui, ó, né, ó, não tá vazando. Então, se aqui tiver tudo certinho, ó, e não tiver vazamento nenhum aqui, então se a tua caixa subir e transbordar, daí você sabe que não tem vazamento, tá vendo? A gente testou primeiro. Isso aqui é muito importante, você testar ele. Por isso que a caixa tá no sequinha, você vê, ó, todos sequinha. Agora, o que que eu vou fazer? Eu vou fechar agora o registro aqui, ó. Ó, vou fechar o registro e vou colocar a boia, tá, para nós encher a caixa e testar o equipamento. Então agora deixa eu só soltar aqui, já nós volta na sequência. Agora sim, ó, tirei o plug, vou colocar a boia, tá, ó, com veda rosca também, ó, bem vedadinho. Então aqui testou, vocês viram que tá zero bala, não vazou. Então você pode ficar tranquilo que é muito importante fazer o teste, tá, do
fazer o teste do equipamento, fazer o teste do sistema, ó. A boia aqui sempre retinha aqui, ó. Não vai deixar ela torta, tá? Ó. Bem alinhadinho assim, ó. Aqui, ó. E esse ferrinho também não entorta, não. Deixa ele certinho assim, ó. Agora vamos ligar. E vamos deixar, ó. Agora que tá. Tá vendo, ó? Ó. A boia vai encher a caixa d'água. Aqui ela vai. Ela vai travar. Então agora o que eu vou fazer? Eu vou deixar ela encher até mais ou menos aqui assim, ó. Pra nós testar aí. Daí a hora que ela encher ali, nós voltamos com vocês. Aí pessoal, ó. Coloquei uma água na caixa aqui até um certo ponto também, para não ficar gastando água à toa, que a gente só tá fazendo uma simulação, né? Para ficar mais fácil de mostrar para vocês, estão fazendo a simulação embaixo. Ó. Então o sistema é isso aí. Agora a gente fechou a água da rua, a água da rua. Ela vai continuar enchendo a caixa. Ela vai encher a caixa até chegar aqui, ó. Chegou nesse limite, ela vai parar. Só que daí é o seguinte, ó. Quando você, a caixa encheu, tá aqui. Aí quando você precisar, eu vou abrir a torneira aqui, ó. Então essa aqui vai ser a água da ó, pra fechar da água da rua. Água da... Água da caixa vai ser essa, né, ó. Tá vendo? A água da caixa é isso aqui, ó. A válvula ela destrava. Como a caixa tá baixa no chão, né? Então a pressão é pouco. Mas quando você ligar a água da rua, que você tiver com a água da rua aqui, ó, ela vai passar no seu sistema. Tá vendo? Ó? Só um pouquinho aqui, ó. Aí que mudando, ó. A gente, ó, a gente vai abrir só um pouquinho aqui, ó. Ó. A pressão que deu. Vamos abrir mais, ó. Ó. Tá vendo? Então essa água aí vai pros seus encanamentos. Lá pro seu. O seu chuveiro, passou a torneira, passa pro seu chuveiro, torneira, tudo lá vai essa pressão aí, ó, com esse sistema. Faltou a água da rua, ó, fechamos a água da rua. A água da caixa ela vai passar. Claro que você vai ter um pouco mais de pressão, que a sua caixa vai estar mais alta e mais cheia, né? Então, ó, mostra aqui no câmera, ó. Essa válvula aqui, ó, ela quando a água da rua acabou a água da rua, ela destrava, ó. Ela tem uma trava que ela destravou e passou a água da caixa para a torneira. Quando a água da rua voltou, aí ó, voltou essa água que você tem lá, ó. Ó, aí você vai ter um registro aqui para você controlar a pressão. Se tiver muita pressão lá na sua torneira, você vai controlar aqui, ó. Ó, tá vendo? Você quer bastante pressão, vai ser bem aqui, ó. Ó, ó, controla a pressão da sua. Fechou a água da rua, automaticamente a água da caixa passa para ela. É. Pessoal vai perguntar assim. Pessoal vai perguntar assim, Pelegrino, perde pressão? Bem pouquinha. É que a nossa caixa ela tá, bem dizer, vazia, só pra gente fazer a simulação. E a sua caixa ela vai estar em cima da laje, ela vai ter mais pressão. Daí com certeza vai sair mais água disso aí. Mas é isso aí, ó. Esse, ó, olha o que a água da rua faz. Ela vem fazer esse percurso, faz isso aqui e vai lá, ó. Vai pra sua casa, pro seu encanamento da sua casa. Então essa válvula aqui, ó, ela não deixa a água da rua vir para dentro da caixa. Por aqui, a água da rua só vai vir pela boia. Ó, a boia tá aqui, a água da rua tá entrando, a boia travou. Ela vai lá pro seu encanamento, ó. A hora que você fechou a água da... Fechou a sua torneira lá, beleza. É a água da rua. Abriu sua torneira, o seu chuveiro, ó. É a água da caixa. A água da rua. Fechou a água da rua, acabou a água da rua. A água da caixa continua lá, beleza? Então é isso aí. O sistema é isso aqui, ó. Muito. Você vai gastar aí no sistema desse aí, faixa mais ou menos uns R$150 esse sistema aqui. Preciso da manutenção do sistema. Você vai fazer isso aqui, ó. Desconectar. Tá fechada a água da rua. Vai desconectar a luva de união, ó. Ó, tá vendo? Desconectou. Ó, você consegue tirar essa parte, desconectou aquela lá, ó. Né, ó. Ela pegou uma pressão aqui, mas tem, ó. Tá vendo? Desconectou. Ó. Esse pedaço de cano ele vai oscilar, depende da sua, do tamanho da sua caixa. Aí você tira aquele, tira esse e faz manutenção. Tá vendo? Então, uma luvinha de união aí. Eu vou montar aqui, já volto com vocês aí.
Ó, agora tem uma... Falar uma coisa importante para vocês. A água da rua, ela vai entrar na sua caixa, né? E a caixa, a sua água vai ficar parada. Então, o indicado é você ter ou uma saída separada com a lavanderia, só a água da caixa, ou você toda semana, ou domingo, ou sábado, ou segunda, uma vez na semana, você fechar a água da rua, fecha essa água aqui lá no cavaleiro da rua, lá. Isso aqui é essencial para você controlar a pressão, para você regular a pressão das suas torneiras lá que vai para lá. Mas aí você vai lá na rua, fecha a água da rua, deixa fechada, a água da caixa vai abaixar, aí depois você liga de novo, aí você vai estar sempre renovando a água. Porque a água da rua, ela 7 dias ela é potável, passou de 7 dias ela não é mais potável já para você estar bebendo, beleza? Então eu recomendo, se você tiver esse sistema aqui, uma vez por semana, fechar a água e gastar essa água, ou ter outra saída separada, um tanque, uma máquina aí, beleza? Então é isso aí, gostou? Deixa o like, compartilha. É, mais dúvida aí, deixa no comentário para nós aí que nós vamos respondendo vocês. Beleza? Então é isso aí, valeu, um abraço.